إيويها عريسنا شاعر وكلماته حلوي بطعم الشراب، إيويها أصابعه سحرية عم ترقص فوق العود والرباب، إيويها صوت غنية حنوني بقلوبنا سكر داب. ليش أقول فترة دوزيمة وهنهوني برا بورتوغيز. Nosso noivo artista famoso que canta e toca para nós. Nosso noivo é poeta que tem as palavras doces de aromáticas como água de rosa. Nosso noivo, os dedos mágicos de ouro dançam no alaúde e rababe. A voz dele é uma canção carinhosa, gota de açúcar que derrete dentro de nossos corações. Hanhuni Arabiye com Zalgota. Hanhuni, um elogio no evento muito especial como o casamento dos noivos, aniversário ou quando a pessoa ganha um diploma de escola. Espero que vocês gostaram meu Hanhuni que eu fiz e divirta-se e tenta fazer um hanhuni para seu amigo no dia do casamento.